style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy. E aí galera, vou postar para vocês aí agora uma demonstração do meu pet cartoon de Naruto, que eu vou estar postando aí para vocês aí. Vou agradecer aí e adicionar os créditos de algumas pessoas que eu utilizei algumas coisinhas, como por exemplo a animação do CJ que vai acompanhar esse pet, que foi me passado pelo Isaiah Uchiha. Fez a animação, os skins que eu utilizei de algumas pessoas aí, como o Pandora Regit Mesa, Ser Eternal Legend, o Dark Uchiha, o Dark Blaze X, Walken do RS, Jason Meja, Yunui, acho que é isso, não sei como é que se pronuncia, Yunui, alguma coisa assim. Eu vou deixar o link dos canais dele aí na descrição do blog para vocês poderem estar visitando, porque vai ter muito mais skins do que eu já coloquei aqui. Eles vão fazendo skins um atrás do outro, né? Após esse vídeo aqui, com certeza vai ter muito mais lá novos. Também adicionei alguns mapas, né, de forma que não dê erro no jogo, que são os mapas feitos pelo Curaldo 94, Tedarist, Madara Angara, Bulgagast e o mapa cartoon, né, que foi criado pela pessoa do canal WSWESS, que esse é o nome do canal que tá lá. E vou deixar os packs de som mesmo que foi utilizado no Dragon Ball Z, naquele meu patch lá. Vai ter a mesma coisa lá, eu só editei mesmo pra uma... O pack de sons aí tá muito bom, então eu deixei eles. Que foi feito pelo Z-Black, pack de áudio. Pra não pesar muito também, né? Então, vamos lá. Quando vocês instalarem esse patch, vocês já vão reparar aqui, ó. No menu novo, né? Cores, verde, Naruto aí agora como o íconezinho aqui de seleção, ó. Que eu coloquei. Tá muito bacaninha o Naruto aqui. Deixa eu ir lá de novo, ó.
agora deixa eu mostrar a única coisa que foi editado. Estão aqui, ó. Corte de cabelo. Vamos ver se eu consigo ver aqui. Que eu já até esqueci. Esse não. Foram alguns olhos do CJ que eu editei. Este óleo aqui, ó, Sharingan. Ele vai estar com esse olho, com o corte de cabelo, ó. Vocês vão poder estar escolhendo, já vai vir junto com este corte de cabelo. Tem mais outros aqui, deixa eu ver se daqui está também, ó. Este também. Tá com um olho de muito louco aqui. Pra dar uma diferenciada. Laptop também vai estar com o olho aqui de Sharingan. É só cortar o cabelo que já vai vir com o olho, ó. Ah não, tem mais aqui, ó. Mais um olho de Sharingan aqui, ó, bacana. Esse aqui tá bacaninha. Só vocês escolherem aí os cortes de cabelo, conforme o nome aparece aí. Acho que tem mais um, se eu não me engano. É esse aqui, ó. Também tá legal, ó. Um diferente do outro. Opa, o que que eu tô fazendo aqui? Deixa eu confirmar se tem mais algum. Eu vou deixar esse. E também editei a roupa de Akatsuki, que já é uma roupa especial. Vocês vêm aqui no especial e cadê agora para me lembrar? Terno de cafetão. Está aqui, ó. A roupa Akatsuki. Confirmando aqui, ó.
terno de cafetão, ó. Tá bacaninha, ó, a roupa dele. E vai ter a máscara que eu também editei, que é aquela máscara lá Toby. Então vamos ver qual que é. Máscara Hockey. Aqui, ó, Hockey. Isso tá aqui, ó. Máscara. Tô muito louca aí, ó. Olha que legal. Máscara muito bem feita. Bom, agora os pedestres. Eu já até tinha um pack de pedestres prontos, mas eu tive que reeditar todos. Editei todos os pedestres. Tudo são personagens do Naruto. Esses três que já estão aqui, ó, são seus inimigos já. Que é o os balas. Que é o Raditz, Akatsuki aí, o Majin Buu e o bonequinho aqui do One Piece aqui. São seus inimigos. Então, nem fique trocando muita ideia com eles, porque senão eles vão meter bala em você. Aí. Essas daqui são as animações de luta do Isaiah Uchiha. Então agora você já sabe aí, ó, Majin Buu, One Piece e Raditz são inimigos. Esse samurai preto aí de espada, ó, é a polícia. Isso aqui é a polícia. Samurais, para vocês poderem estar identificando mais facilmente. Com essa nova animação aqui, é só você andar normalmente que ele já corre. Você não precisa nem segurar o botão para correr. Se você segurar para correr, ele vai correr assim, ó. Então, é só andar normalmente que ele já sai todo mundo desesperado aí. As animações de luta. Aqui tá muito legal, ó. Já era, já foi pro saco. Vamos iniciar aqui um novo jogo com um salve game que eu tinha gravado com este jogo mesmo. Aqui é a casa do CJ, né? Deixa eu pegar aqui uma coisa aqui. Tem algumas coisas vão ser as mesmas que tem lá no patch do GTA Naruto. Eu mudei muito pouca coisa. Os quadros aí eu procurei modificar, né? Deixei os quadros mais bacana. Algumas revistinhas aí. Quem quiser utilizar nesse patch aqui, ó, aquele mod lá de surf. De surfar, ó, vocês podem utilizar essa prancha aqui, vocês vão ter ela. Vocês testam lá pra ver. Que eu já postei há muito tempo atrás aí no meu blog, o Cleo Mod de Surf. É muito pouca coisa aqui, ó. O lamen do Naruto, copinho do Naruto aqui, bacaninha. Fiz uma mudança aqui no computador. Muito legal. Os quadros. Madara. Todo mundo aqui, ó. Naruto.
jogos de Play 3. Algumas revistas também foram editadas. Depois vocês olhem aí com mais detalhes. Como eu disse, os pedestres estão todos modificados. Procurei não repetir nenhum. Tudo adaptado. Os skins das curticenes, que tipo aquele, o Tempen e o Pulaski, os policiais, tudo que eu editei é o único jeito que dava pra deixar. Não dá pra trocar. Muito difícil achar skins que se adaptem, né, com o jogo, que não buguem. Então deixei perfeitinho. O que deu pra fazer tá aqui. Cenário gigante, ó. Algumas árvores, como vocês podem reparar, rosas, que são árvores sacras. Também tem esses novos modelos de árvores aqui, ó, sem folhas também, que eu adicionei para deixar bem no ambiente de Naruto, mas sem fugir do GTA San Andreas, que é para vocês poderem fazer as missões normalmente. Então já vou mostrar para vocês aqui, ó, todos os skins, todos os pedestres. Vocês vão gostar muito, eu tenho certeza, ó. Os veículos, eu mantive todos os veículos do patch do Dragon Ball Z, porque eles são muito leves, que é para não pesar no jogo. Todos os veículos são muito loucos, veículos futurísticos do GTA Alien City, né? Aquele Andario City. Vocês vão gostar também. É muito legal, vocês vão gostar. Animação de pulo, ó, vai tudo junto. Acho que aqui, deixa eu ver. Não sei se quem instalou meu patch reparou. Deixa eu ver. Aqui tem que aumentar a perícia, não dá pra ver. Mas a torcida que aparece nesses estádios de corrida, não sei se alguém reparou já. Eu modifiquei, coloquei a torcida Naruto e Goku lá. Se alguém jogar aí, vocês vão ver. Tanto nesse patch como o patch do Dragon Ball Z. Um mapa aqui tem muita coisa. Eu editei alguns outdoors para o Naruto aí. Tem outdoors diferentes. NB Series eu vou estar também postando aí para vocês. Bom, vou mostrar alguns mapas que eu adicionei, ó.
Essa pose aqui tá bacana, olha. Deixa eu já aproveitar e mostrar aqui, ó. Novos quadros. Até a televisão tá ligada aqui no jogo do Naruto Shippuden. Tá bem legal. Vocês vão ter aqui a câmera em primeira pessoa. É só mudar a câmera que vocês vão ter. Muito legal. Os quadros, bem legal, ó. São Fierro ali, alguns prédios. Em Los Santos vai ter o Konoha, o mapa de Konoha aqui, gigante. E para vocês irem nesse mapa de Konoha, tem um esquema, ó.
Vocês vão ter que ir naquele prédio ali, ó. Aquele prédio, o maior de todos de San Fierro. O local é aqui, ó. Esse novo mapa aqui que eu adicionei, com a preto e vermelho. Vocês vão aí junto também. Aqui nessa bolinha aqui, ó. Que é o prédio, ó. Alt C. Então, vocês vão vir aqui neste prédio. Esse prédio aí, ó, gigante. Que é o maior de todos. Fica aqui por detrás dessa ponte aqui, dessa rodovia aqui. Deixa eu ver uma entrada aqui, ó. Ele é azul. Chegou aqui, ó, vocês já vão ter esse ícone aqui, ó. Olha, aqui é a entrada. Tá vendo que eu marquei o mesmo local no mapa? Tá aqui o mesmo local no mapa. Eu sou o CJ, é esse ícone azul aqui do Uchiha. Deixa eu já até demonstrar o mapa. Aqui, ó, vocês entrem. Já vai sair no último andar do prédio. E aqui em cima do último andar que vocês vão encontrar o mapa de Konoha. E esta cabaça aqui de Gaara é o seu paraquedas. Vai ser o seu novo paraquedas, que já vai aparecer ali, ó, no ícone do Rudik, que eu editei, vai estar indo tudo junto. E aqui é a Konoha para vocês poderem fazer seus videozinhos aí. Muito grande. Ele só não dá aquele pulo alto aqui em cima, porque tá acima das nuvens, né? Ele não consegue pular. Mas você pode explorar bem aqui o mapa. Aqui, a cidadezinha aqui. Tem tudo aqui, ó. Que é o mapa de Bugagast que ele fez. Tem as árvores aqui. Aqui é aquela floresta lá onde tem o templo, né? Da Floresta Negra. Vamos pular logo aqui para acessar. Ó. Já tem até o templo aqui, ó. Gigante. Agora ele já pula alto. A estátua do Gedon Mazo enterrada. Dá pra ver dentro do templo, mas eu não lembro como é que entra nele aqui não. A estátua de Gedon Mazo aqui.
E andando mais um pouco, acho aqui uma outra parte do mapa. Onde tem aquela estátua daquela cobra lá. Vamos ver se eu consigo sair daqui. Bom, caiu. Caiu, cadê o paraquedas? É isso aí, bem legal. Vegetação bem colorida, tá bem no estilo do desenho. Deixa eu demonstrar em um lugar aberto aqui o HUD. O HUD é, como vocês estão vendo aí, tá bem legal. A barra verde, energia, barra azul é o escudo. Aqui ó, localização é esse ícone, essa estrelinha piscando do CJ. Esse salve aqui são as salve house, né, as casas para você entrar e salvar o jogo. Algumas coisas eu mantive, né? Bandeirinha, hambúrguer para vocês identificarem. Um novo mapa preto e vermelho para ficar bem no estilo aí de Sharingan mesmo, só para ficar parecido. Um novo marcador aqui, ó. Pra estarem marcando os locais. Vocês apertem a tecla mais, segurem a tecla mais, aparece a hora e o dinheiro. A tecla mais do teclado numérico lá. Ou você pode apertar a tecla P do teclado normal, que aparece também a hora do lado direito ali, ó. O ícone também é bacana, ó. Só apertar a tecla P que levanta a hora ali, pra vocês poderem ter a noção de como tá indo. No radar, o ícone azul é você. Tá bem legal o radar, ficou muito louco. E é isso aí, galera. Vocês podem estar fazendo as missões. Pode até postar as missões aí que vocês fizerem. Vai ter alguns easter eggs aí pra vocês procurarem. Devido à modificação lá de Konoha, apareceu aqui.
Depois vocês venham aqui e dêem uma olhada melhor. Utilize o salve game que você gravar das missões que vocês fizerem. Tome cuidado com salves de outros jogos, de outros GTAs. Pode acabar travando ou nem iniciando o jogo. Vou tentar fazer só uma missão aqui. Quadros novos do cenário. Hey, man, what you want? Seeing my home. What's up with you? Yeah, homie, yeah, it's good to see you back. No homie love? No huh? Oh, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you? Hey, man, what you strapped for? Man, some pizza place is paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach on a lesson. Fucking Grove Street. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Hey, old Reese still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. Esse veículo aqui do Ryder aqui é muito, muito legal. Yeah, I think I get cut up. Whatever. Y'all 5 minutes? I be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm making a stand. Why? My family, the homies is here. You were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. You don't expect me to kiss your ass for nothing. You still a buster to me. Yeah, okay, thanks, homie. Yeah, don't mention it. Vamos cortar o cabelo. Make yourself comfortable, son. What you want done to your melon? I think Beverly would have approved. Nice to have you back. You know something? I take it back. Old Reese still got it cracked. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business. What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Katana, né? Aquela espada. Acho que é a espada Uchiha, se eu não me engano. O Shine Shao, eu deixei essa bola aqui pra alguns aqui. Só pra diferenciar, né? Como se fosse uma bola de poder. Pistolas de 9mm, tá muito loucas as pistolas. Coloquei armas cromadas, douradas e com grafite, ó. Me segura numa pose bem diferente, ó, sentado agora. Tentar demonstrar ela aqui, ó, de perto, ó, que ela tem um grafite na arma, né? Uma aerografia. Escopetas também, ó. Essa daqui tem desenho, cromado. E a outra escopeta aqui, ó, bacana também. Tá muito louca. SMG, cromada, dourada, AK-47 dourada, a M4 também, com aerografia, desenho aqui, ó, muito louca. Povo corre! Até a mira eu modifiquei, ó, procurei modificar a mira. Rifle dourado. Um outro rifle aqui, o sniper, muito louca. A textura também, ó, desenho. Muito louco esse sniper. Textura da arma muito boa. RPG, ó, com cores diferentes da RedSec para vocês poderem identificar. É. Ó, bem legal, ó. Conforme aparece no HUD. Rude é duas mãozinhas aqui. Vai com esse clamode de Bang Leaps. Olha o Rude ali, a energia do Rude se regenerando, ó. Bacana também. O fogo, o efeito do fogo tá muito legal. Flametou é a bola também. Gatingle é outra bola. Uma espécie de Resengan, né? Só para diferenciar. Coquetel Molotov, coloquei umas bolinhas pequenas. Só para ficar diferente. Granadas, que é aquelas kunai explosivas. Esses samurai branco aqui são, acho que é a SWAT, se não me engano, e os vermelhos são o FBI. Vai mudar a cor também dos samurais. E os verdes são os do exército, o Army, samurai verde do exército. Continuar aqui a demonstração.
o granadas é a kunai explosiva, fumaça de gás, eu deixei essas bolinhas mesmo pra ficar legal a bolinha. Opa. O Satchels é o Satchels, acho que é assim que fala. São as aranhas de Deidara. Deixa eu tentar pegar aqui. Aqui, ó. Vou tentar jogar aqui no... Olha lá, nas costas do Rio. Do... Nem viu. You want drama, Hope? He's my caller. Back off. I'll kick your butt. I've got this caller, boys. Oh, man. I'm academy trained, punk. No need for backup, boys. Muito legal também. Spray é um Rexona. O extintor também, tá editado, bacana. Câmera. O Night Vision aqui, os Gurgles. Esse aqui é invisível. Parachute é o, a cabaça de Gaara. Daido é uma espada lá de, se eu não me engano, é a espada de pai, não lembro. Daido, uma kunai. Long Daido é a outra arma lá do, eu esqueci o nome dele. Outra kunai pequena e flores, outra arma. Cano também. Várias armas. E o jetpack é aquele lá que vocês viram já. É isso aí, galera, beleza? Fazer vários combos legais.